Good morning, peoples! How are you? What's up? What's up there now? Good afternoon! Good night! Good night não, pessoal! Good night é só quando vai se despedir. Good evening! Você tá no meu canal, Luciano Brito TV! Nessa série espetacular, Nas Estradas do Reino Unido Comigo! Pessoal, nós estamos aqui no sul, mesmo ao extremo sul da Inglaterra. Estamos em East Sussex. É mesmo ao sul da Inglaterra. Vocês vão comigo nessa viagem. Eu vou mostrar para vocês o quanto esse lugar é interessante. É um lugar bastante interessante. Eu vim aqui descarregar ferro. Acabei de trazer uma carga de ferro. Já descarregando. Pessoal muito educado aqui dessa fábrica. Já descarregamos. E agora vamos seguir viagem. Tá tudo bem com vocês? Como é que anda aí as coisas pelo Brasil? Pessoal que tá em Portugal, obrigado pela audiência de vocês, obrigado pelo carinho de todos vocês. Hermano del México, muchas gracias. Gracias por todo, gracias por compartir minhas músicas. Gracias por todo, todo. Agora eu tô saindo aqui de ré, pessoal, vocês veem que é bem organizado aqui o lugar para colocar os carros. É, aqui a gente não tem muito problema de carro dentro das empresas estacionado errado, tá, pessoal? Infelizmente lá em Portugal a gente tem muito problema nos hospitais. Que o pessoal vai sair para o atendimento de emergência, ou às vezes nem é de emergência, é visita mesmo, mas mesmo assim eles põem os carros todos errados. E eu já deixo um aviso para vocês que de vez em quando a polícia vai lá multar todo mundo, toda a gente, como dizem os portugueses. Então, às vezes nem sempre isso corre bem. Ó, que é uma senhora conduzindo, tá vendo, pessoal? Aqui na Inglaterra tem gente que assusta do trabalho, que acha que o trabalho que eu faço, o trabalho que nós fazemos aí de carga geral nas lonas é muito pesado. Mas para vocês terem uma ideia, quem faz aqui porta a porta, na grande maioria, são as mulheres. Que é um trabalho muito mais pesado. Outro dia eu ajudei uma senhora da Itália a fechar as lonas do caminhão dela. Ela anda com um caminhão de 19 toneladas trucado, que a gente chama aí do Brasil, né? Três eixos. E ela não conseguia fechar a lona, eu fui ajudar ela. Eu era a seguir a ela. Mas o normal aqui no Reino Unido são as mulheres fazendo esse trabalho de porta a porta. Muita mulher. Nos reboques, a gente vê algumas, não é tanto. Em Portugal, se calhar, eu tenho a impressão que tem mais. Porque em Portugal, nos contentores e nos reboque basculante, que trabalha ali carregando pedra, que fica só dentro, só no país mesmo, próximo à casa, eu tenho a impressão que Portugal tem mais mulheres nos reboques. Vejo mais. Vi bastante mulher lá. Inclusive tem uma brasileira que trabalha com reboque nos contentores. É mesmo doida. Quando você vê a bandeira do Brasil, ela é baixinha. Ela deve ter, não sei se ela tem 1,5 metros não. Ela é bem pequenininha. Mas quando você vê a bandeira do Brasil num painel, vai abrindo, porque senão ela passa por cima de você. Ela é mesmo rápida, mulher. E é uma brasileira. Eu conheci ela no entroncamento. Ela foi descarregar numa zona que eu também fui descarregar. Eu fui, na altura eu andava ainda no porta a porta. Ela já estava no reboque. Eu andava ainda nos caminhões de 19 toneladas. Esse mês, pessoal, é o mês que nós fazemos um ano como youtuber. Eu nem tinha visto isso. É, nesse mês de março, nós completamos um ano como youtuber.
Graças a Deus por isso. Muito obrigado por todos vocês que acompanham nossas séries, que acompanham o Luciano Brito TV. Porque antes o canal tinha o objetivo só de divulgar as nossas músicas. Nós não fazíamos série, não tínhamos essa pegada do YouTube. Começamos no ano passado, como vocês todos sabem, com muita insistência do Juan, porque eu, por mim, não faria. Se tem uma coisa que eu não gosto é de foto e de vídeo, mas para ajudar as pessoas e para poder levar informação e para poder ser um canal de bênção na vida de vocês através do plano de Deus na vida de cada um, eu aceitei o desafio do Juan de começar esse canal e de me tornar um youtuber. Me tornei um youtuber, veja que coisa. E esse ano a gente completa um ano. Para esse primeiro ano foi muito bom, nós aprendemos muito, estamos aprendendo com cada um de vocês. Eu agradeço a Deus por cada um de vocês que acompanha a série, que partilha, que ajuda, que comentam, que aproveitam aquilo que a gente faz, que nós fazemos é de coração, nós fazemos é para ajudar mesmo as pessoas, para levar uma realidade, uma ótica que vocês veem pela câmera, que vocês veem aquilo que a gente fala, normalmente é confirmado pelas câmeras. Isso fica tudo registrado e a gente, eu e a minha família, nós temos só motivo para agradecer a Deus, primeiramente, a todos vocês que têm feito esse canal crescer dia após dia. Tem sido os resultados muito maiores do que eu pensava. Eu não tinha expectativa, pessoal. Quando nós começamos com o primeiro Luciano Brito Responde, era para responder as questões da igreja só. Não era para questões de imigração e nem nada disso. O objetivo não era esse. Mas as perguntas começaram a ser muitas no canal a respeito de imigração. E começaram a me... Muitas pessoas me procurar para saber como que Portugal era. Enfim. E o canal acabou por tomar uma outra dimensão. Entrou mais aí nessa área da imigração, de passar informação para vocês de Portugal, da Europa. Enfim, as informações que vocês me pediam, a gente ia passando. E hoje aqui do Reino Unido, aquilo que a gente vê, aquilo que a gente pode ajudar. É claro, como o pessoal que me acompanha aí no Luciano Brito Responde. Que não são todos, pessoal, é engraçado o público. O público que ouve as minhas músicas e que partilha as minhas músicas é diferente do público que assiste essa série nas estradas. É diferente do público do Luciano Brito Responde. Cada série tem um público diferente. Há pessoas que acompanham todas as séries, mas há pessoas que não, que gostam só de uma coisa. Isso é questão de gosto também, de identificação. E aqui no Reino Unido a gente começou a passar para vocês aí a realidade de como isso é, claro, que dentro das nossas experiências. E o que eu sempre digo no Luciano Brito Responde é que cada pessoa tem a sua experiência. E nós não podemos chamar a pessoa de mentirosa ou disso, daquilo, porque a experiência dela é diferente da nossa. Cada um tem a sua experiência. Eu vou dar um exemplo bem claro para vocês. Uma pessoa que está no Brasil, que tem uma vida muito difícil, que não tem oportunidades, não consegue encontrar as oportunidades, ela vem para cá, ou para a Inglaterra, ou para a Europa, e arruma um trabalho legalizado, vem tudo certinho, e é claro que ele vai só falar coisas boas, porque a vida dele no Brasil era muito ruim. Então, para ele, isso aqui vai ser um céu. Ele não está sendo mentiroso, ele está dizendo a realidade dele, comparado à vida que ele tinha. E isso não é mentira da pessoa, isso é verdade. Ele tinha uma vida muito pior, para ele isso aqui é o céu. Quando a pessoa vem de uma outra maneira, que já tinha... já era bem sucedido no Brasil, e chega aqui, é claro que a pessoa vai ter uma outra visão, porque ela tem um conhecimento de sucesso no país dela. Então vai ser uma visão diferente, mas também não é mentirosa essa pessoa, porque ela está dizendo aquilo que ele vive, que no meu caso sou eu. Eu, graças a Deus, fui bem sucedido no Brasil, fui bem sucedido na Espanha, fui bem sucedido em Portugal, e estamos sendo bem sucedidos aqui na Inglaterra.
chegamos de uma maneira correta, viemos da maneira correta, sempre trabalhamos, sempre lutamos, nunca fizemos cara feia para nada, para trabalho nenhum, nunca rejeitamos, nem eu e nem minha esposa, jamais rejeitamos um trabalho quando precisávamos do trabalho, seja qual for. Chegava nas empresas, o pessoal, ó, o trabalho que tem aqui é só para limpar chão. Eu ia limpar chão, e a minha esposa também. Nós nunca escolhemos trabalho. E como nós não escolhemos trabalho e fazemos tudo que tem que ser feito, é óbvio que com o tempo você vai trabalhando, vai lutando. Isso é uma atitude de fé, de perseverança. Deus vai te abençoando e vai abrindo as portas e você vai conseguindo realizar os seus sonhos. Pessoal, vão vendo aí, eu tô andando, tô conversando. A impressão que eu tenho quando eu começo, quando eu ligo o vídeo, eu ligo a câmera, é que eu tô com vocês aqui do meu lado, com uma pessoa, com duas, com três. A impressão que eu tenho é que eu tô conversando com vocês. Então, às vezes, eu me perco aqui na conversa, esqueço de falar dos lugares e da sinalização e de coisas que é mais importante vocês verem, principalmente para quem quer vir, quem sonha um dia em migrar para o Reino Unido, quem sonha um dia em viver para cá. É muito mais importante vocês verem isso tudo do que ficar a gente só conversando, porque conversar a gente conversa bastante. Então vocês vão vendo aí as estradas, vão vendo os lugares. Esses lugares aqui, pessoal, aqui no caso eu estou numa zona de montanhosa. Tem muita subida e descida. Mas é um lugar lindíssimo. Eu passei por uma zona turística que nós vamos passar agora. Se eu não estiver enganado, nós vamos passar pelo mesmo caminho. Vocês vão comigo, vão acompanhando o vídeo. É mesmo muito bonito esses lugares. É estreito, bastante estreito, viu, pessoal? Vou passar. Isso é bastante estreito. Tem que tomar bastante cuidado aqui, pessoal. Eu vou partilhar isso com vocês. Aqui na Inglaterra, os lugares que você não pode estacionar na beira da estrada, tem uma ou duas linhas amarelas. Se tiver duas linhas amarelas, você não pode nem sonhar em parar, tá? Eu, em frente a uma fábrica, em fevereiro, deixei o caminhão parado para poder esperar enquanto eles me chamavam e fui surpreendido por uma multa de 180 libras. A multa, como vocês sabem, quem paga sou eu. Aqui quem paga as multas é o motorista. Aqui em todo lugar, né? Porque a multa é culpa do motorista. Então veio a multinha de presente, 180 libras para abrir a pestana, abrir os olhos e não parar em lugar proibido. Isso é para aprender. Eu sabia que era proibido, tinha ali sei lá quantos caminhões, eu tava os outros caminhões, é uma fábrica que a gente sempre carrega. Por acaso é uma fábrica próxima ao nosso armazém. E eu parei. Junto com os outros, certamente todos foram multados. A gente não sabe das multas porque aqui é tudo por câmera. A Inglaterra está toda vigilada por câmera. E a câmera passa, tira foto e manda a multa para a empresa. O valor da multa é 260 libras, como a empresa paga de imediato, paga com desconto, 180 libras, o Luciano aprender a estacionar o caminhão. Como vocês veem nessa série, nós temos um sério problema de lugar para parar o caminhão, porque não há pontos de paragem, é muito difícil. Vejam vocês aqui do lado direito, nós estamos falando a respeito disso, ó. Não tem lugar para estacionar o caminhão num parque que seria próprio para parar. Então aqui é muito difícil encontrar lugar para parar, principalmente dentro das cidades. E às vezes, para agilizar a situação, você para no lugar errado e aí é a hora que a surpresa vem. Mas agora eu não paro mais também. Agora deixo meu telefone, a pessoa me liga quando tiver para carregar e eu volto lá para carregar e vou encontrar um lugar que eu possa parar. Porque 180 libras é muito dinheiro. Fiquei triste, não fiquei feliz de tomar essa multa, mas tá errado, tá errado. Infelizmente, me aplicaram a multa corretamente, eu não poderia estar lá. Mandaram a foto para a empresa,
assim que as coisas funcionam. É bom que a gente vai aprender. Então vocês que vão vir trabalhar aqui, muito cuidado com as linhas amarelas, tá? Pessoal que vai fazer internacional. E eu acho bem fazer internacional. Como eu já disse em outros vídeos, o internacional vale a pena. Você vai conhecer outros lugares, outras culturas. Você vai aprender a se desenrascar com outro idioma. Vale a pena, vale a pena. Dinheiro não é tudo na vida. E o internacional nos traz muita experiência. A gente vê muitas coisas, a gente conhece muita gente. E vale a pena, eu aconselho sempre. Quem quer fazer o internacional, faça. Faça porque vale a pena ir para o internacional. Ainda que seja por um curto prazo de tempo, só para você ganhar experiência, conhecer lugares, sempre vale a pena. O limite de velocidade, pessoal, é a mesma coisa. Às vezes não tem radar, mas tem as câmeras, tá? E as câmeras acabam por ter radar também. E pega você com velocidade maior e vem a multa para você. Ali no centro de Londres, muito cuidado com a sinalização no chão, porque há áreas em branco e amarelo que você não pode parar. Como assim? Eu tô no trânsito e aquela parte, ó, veja que ali já tá dando do meu lado esquerdo, ó, pessoal. Já deu, não sei se vocês conseguiram ver, já deu o sinal pra me baixar a velocidade pra andar a 30 milhas. E há sinalizações no chão que você não pode parar. Eu tô no trânsito, o semáforo fechou, eu não posso parar naquela área. Eu tenho que calcular o espaço e parar antes daquela área ou na frente daquela área que está pintada no chão. Se tiver pintado de amarelo, é pior do que branco. A multa é mais cara. E isso em Londres, eu tive conversando com os colegas essa semana e eles me disseram que vários tomaram multa lá já. Porque é como eu digo para vocês, é câmera, a câmera pega e isso... Eles batem um pente fino nas câmeras, olham tudo, só vão vendo e faturando. Através da negligência nossa. Claro que se você não fizer isso, você não vai tomar multa. Aqui não tem perseguição de polícia, isso não existe aqui na Inglaterra. Você só vai apanhar as multas se você fizer a coisa errada. Se andar certo, você nunca vai ser multado. O problema é que nós, como estamos no trânsito todos os dias, de vez em quando a gente tem mais pressa para ir para casa, ou a gente tem mais pressa para uma coisa ou outra, e aí é a hora que a gente falha. Todos falhamos, inclusive eu. E a gente falha e a hora que a gente vê é multa. Não tem conversa. Vamos vendo, pessoal, tanto que tá ficando bonito. É bonito demais isso aqui. É muito bonito. A impressão que eu tenho é que eu tô andando num filme. É aquelas imagens de filme que a gente tá acostumado a ver nos filmes aí no Brasil. É a impressão que eu tenho aqui, que eu tô dentro de um filme. Desde o dia que eu cheguei aqui, a Flávia perguntou pra mim, ela ainda tava em Portugal, ela me perguntou o que eu achava. Eu falei pra ela, eu tenho a impressão que eu tô dentro de um filme. Porque o cenário aqui é cenário de filme, dos filmes que a gente tá acostumado a ver na televisão. É claro que nem todos os filmes são feitos aqui na Inglaterra. Alguns são feitos aqui, mas a gente acaba por ver muito esse cenário. Porque eles são feitos artificialmente dentro de Hollywood, dentro dos centros de filmagem, que é copiada a paisagem daqui. E a gente se acostuma com isso, né? É muito bonito mesmo. Nós já estamos chegando na cidade que eu falei pra vocês. Vocês vão ver o quanto é bonito aquilo. É mesmo, mesmo, mesmo bonito. Vocês aí, como é que estão? Documentação tá andando bem? Estão conseguindo proposta de trabalho? Tenho conversado com bastante gente, muitas pessoas estão conseguindo área, estão conseguindo oferta de trabalho para todo lado. A indústria metalúrgica de Portugal, pessoal, teve um investimento milionário agora. Vão precisar de 24 mil pessoas de mão de obra qualificada, tá? Na área da metalúrgica. Fiquei sabendo dessa informação através de um inscrito do canal, que ele partilhou o
Diário de Notícia de Portugal e vai surgir muita vaga de trabalho. Não é vaga de trabalho para quem entra como turista. É vaga de trabalho para quem é profissional, está no Brasil e vai sair legalizado do Brasil. Não é para quem entra como turista. O pessoal entra como turista e quer ocupar cargo de responsabilidade, cargo de trabalho qualificado. Quem entra como turista vai ficar só no subemprego, que é trabalha um dia, outro dia não trabalha. É aquela história que nós estamos aqui já conhecemos em todos os países da comunidade europeia. É assim, tá? Quem está legalizado e tem a mão de obra qualificada, ele consegue concorrer ao mercado de trabalho de igual para igual com o cidadão nacional. Quem entra ilegal como turista só vai pegar subemprego. Não vai pegar nada de jeito. Não pensa você que você vai entrar como turista e vai encontrar um trabalho de jeito, porque não vai. Vai pegar aí esses trabalhecozinhos. Muitos patrões não vão te pagar, porque, como eu já disse para vocês, em Portugal os patrões portugueses se aproveitam muito e não vão te pagar. Não vão te pagar os direitos nem nada. E tem muitos que nem o teu salário não vai te pagar. Então quem vem como turista vem sabendo que vai ter que encarar subemprego, vai ter que encarar uma situação extremamente apertada. Casas, tá muito, muito, muito difícil de arrumar casa. Você ainda encontra quartos A, mas casa inteira para uma família morar tá muito complicado para achar. Apartamento tá mesmo difícil. Estive conversando com um irmão que tá no norte de Portugal, ele tá em Guimarães. Aquela zona sempre teve muita oferta de imóvel. Ele demorou 6 meses para encontrar uma casa, pessoal. 6 meses. E veio com a família, entrou como turista e comeu pão que o diabo amassou, como diz aí no Brasil. Passou na moenda, como dizemos nós na igreja. Um aperto danado. Ele e a família não achava casa, não achava lugar, tinha que morar a família inteira dentro de um quarto. A sorte dele que a filhinha é pequena e não vai para a escola, porque se for para a escola e a assistente social ficar sabendo, pessoal, isso é um rolo que vocês não têm ideia. Cuidado com isso, porque em Portugal tira a criança dos pais. Cuidado com isso. Muito cuidado, porque tem muita criança que foi tirada dos pais. Presta atenção, que para ter uma criança em Portugal, para ter filhos em Portugal, você tem que morar numa residência que tenha quarto para eles e eles têm que ter qualidade de vida. Isso é na Europa toda, aqui na Inglaterra é a mesma coisa. Se a assistente social, porque aqui na Inglaterra, quando a gente chega, vai uma pessoa do centro de saúde na tua casa para fazer a verificação de quantos membros tem na família, dos quartos, e faz um questionário imenso. Se você tem condições, se você não tem e tudo mais. Lá em Portugal não é assim, mas se a escola, os professores desconfiar, eles pedem para assistente social da Câmara Municipal ou da Segurança Social ir na tua casa. Cuidado com isso. Depois também, se alguém te denunciar, você não pode viver com a família dentro de um quarto. É por isso que eu digo sempre para vir um só, mesmo legalizado, para organizar as coisas, porque isso aqui na Europa é uma responsabilidade tremenda. Isso não é Brasil, que a bagunça corre frouxa, pessoal. O pessoal confunde muito a Europa com o Brasil. Tem uns quantos que estão chegando aqui, comprando caminhão velho e querendo trabalhar. Caminhão na logística tem que ter no máximo 10 anos. Para chegar aqui para comprar caminhão tem que estar legalizado. É toda a conversa que vocês já estão acostumados. Não é. Tem gente que olha no LX e fala, ah, caminhão lá é barato, vou comprar um caminhãozinho e trabalhar lá. E aí vem pra cá, entra como turista, compra o caminhão, no nome de quem que eles põem eu não sei, porque não pode pôr no nome deles. E aí quer ir trabalhar na logística, claro que não vai achar serviço. E quando acha alguém que contrata, não vai pagar, né? Porque não é assim que funciona, as coisas aqui não é bagunçado assim não, isso aqui não é Brasil não. Chegamos à cidade. Vejam que cidadezinha bonitinha essa. Mesmo, vocês vão ver, a gente vai passar por vários lugares. Isso aqui tem uma parte turística bonita. O
caminho é bastante estreito, tem que andar com atenção, com cuidado. Facilita bastante, pessoal. Fiquei triste agora esses dias. Via uma matéria publicitária aí dos caminhoneiros no Brasil, e eles falando quanto eles são desvalorizados e quanto são desmerecidos pela sociedade no Brasil. Essa desvalorização não é só no Brasil, tá, pessoal? Essa desvalorização é praticamente no mundo todo. Aqui na Inglaterra é que é uma exceção. Na Alemanha, esses países do norte da Europa, a gente tem mais respeito. Mas Portugal, Espanha, Itália, o caminhoneiro é desrespeitado do mesmo jeito. É triste isso, porque tudo passa por nós, né? Se os caminhões pararem, a sociedade morre em dias, né? Os hospitais ficam sem medicamento, os supermercados ficam sem comida. Então é triste isso. Mesmo triste. Mas infelizmente isso a gente também sabe que condiz a uma verdade, né? Aqui, graças a Deus, mesmo os lugares sendo... Graças a Deus e ao comportamento dos ingleses, mesmo os lugares sendo estreitos, a gente tem muita consideração, muito respeito. Eles nos respeitam muito. Os ingleses têm a consciência que é uma profissão importante. E nós somos muito respeitados aqui, pessoal, em todo lado. Nos trabalhos, na rua. Aí, pessoal, as linhas amarelas que eu falei pra vocês são essas que estão do lado esquerdo, ó. Aqui não é nem sonhar em parar caminhão aí. Foi dessa aí que me presentearam com 180. 180, né? Pois é, como diz a música, né? Eles respeitam muito, mas aqui a questão do respeito da Inglaterra, e é uma das coisas que eu amo aqui, que eu sempre digo pra vocês, que pra mim é o ponto mais positivo da Inglaterra, é o trabalho. Porque nós somos muito respeitados, muito, muito, muito mesmo. Independente do que você faça, independente de onde você trabalha, eles respeitam muito mesmo. Não tem exploração, não tem aquela história, porque você chegou mais rápido, vai ali fazer outro frete. No caso da minha empresa, isso não existe. Isso não tem. Você chegou mais rápido, carrega pro outro dia e vai embora pra casa dormir, embora pra casa descansar. Se eu chego numa sexta-feira rápido, vai pra casa pro fim de semana. É assim que funciona. Não tem essa história de, você tá andando rápido, então vai fazer um pouco mais. Não tem essa. Essa exploração não existe aqui. No caso da empresa onde eu trabalho, tá, pessoal? Pode ser que em alguns outros lugares isso exista, mas na empresa onde eu trabalho, como eu já disse para vocês, é uma empresa britânica, trabalho para os britânicos, e isso lá não existe. É tudo muito democrático, o trabalho é extremamente bem repartido, nós somos muitos caminhões na filial, e a semana que um está fazendo o norte, o outro está em volta, na outra semana vai esse para o norte, o outro fica em volta da filial. Então o trabalho é muito bem dividido, é democrático, todos trabalham igual, todos têm o mesmo rendimento, todos têm, é tudo igual. Não tem essa de um faz mais do que o outro, são tudo igual. Os resultados são todos iguais. Até porque quem faz menos, eles põem para andar, viu, pessoal? Quem começa a fazer corpo mole e trabalhar do jeito que acha que é, eles põem para andar, eles mandam embora. Mesmo você sendo prestador, eles falam que não querem mais e pronto. Aqui, pessoal, keep clear. Esse lugar aí eu não posso parar com o caminhão, estão vendo? Eu tenho que esperar agora dar espaço para mim passar ali do outro lado. E quando eu for atravessar, eu tenho que atravessar tudo. Mas ficar parado aqui no keep clear eu não posso. No caso desse, que as linhas são brancas, a multa não é tão alta. Se for amarelo, aquele um quadriculado amarelo, até logo, neguinho. É mais um dinheirinho que vão buscar lá na tua conta. As empresas não pagam mesmo. Vocês vão vendo aí, pessoal, quanto é bonito. Isso aqui é uma zona turística, é uma cidade bastante turística, que tem muita coisa.
extremamente organizada. Organizada. Aí pela lateral, pelo lado esquerdo, vocês vão vendo as linhas amarelas. Todos esses lugares não pode parar. Nem parar, nem estacionar. Ali na frente tem uma igreja. É bonito ali. As igrejas aqui é muita igreja anglicana. Lugares de ônibus também, nem pensar em parar. Bomba de combustível. Há muitas bombas que não tem lugar para caminhão abastecer. Atenção a isso também. Não é toda bomba que pode HGV. Você tem que pesquisar no site primeiro, antes de parar para abastecer, se a bomba aceita. Porque às vezes você entra numa bomba que não tem lugar para caminhão. E aí você acaba por complicar o trânsito. Acaba por entrar num lugar que o caminhão não entra. O que que acontece? Outro dia aconteceu isso comigo. Eu não consigo encontrar, não consigo encontrar. Eu tô sem combustível. E aqui tem outro problema, que o reservatório do depósito de gasóleo, de diesel, é muito pequeno. Ele é exatamente a metade do tamanho de um caminhão normal. Os caminhões normais aqui na Inglaterra, eles levam entre 800 e 1000 litros. 700 e pouco. Normal, normal é isso. Na Inglaterra não, na Europa. Aqui na Inglaterra é exatamente a metade. É 400, 300 e poucos litros. Então é isso. Logicamente você tem que abastecer mais vezes, porque o depósito é menor. E eu tô trabalhando, andando, trabalhando, trabalhando, e não me atento ao depósito. Quando eu vejo, eu ainda estava longe da sede da matriz nossa, da empresa, e o combustível acabando. Ah, Jesus. E eu não achava posto. E os postos que tinham, que dava para passar o cartão, porque a gente anda com o cartão de abastecimento do caminhão, os postos que tinham não tinha HGV. Eu não podia abastecer com o caminhão. Jesus amado. Vai para um lado, vai para o outro, vai para um lado, vai para o outro. O que que eu fiz? Achei um lugar que eu podia desengatar o reboque. Desengatei e fui só com o trator. Aí encontrei um senhorzinho, que eu devia de ter filmado, mas aquilo era noite, não dava. Que o posto de combustível dele, pessoal, parecia aqueles postos da década de 50. De tão antigo que eram as bombas, de tão antigo que era tudo. E muito engraçado aquilo tudo. Eu parei, eu fui lá e perguntei pra ele se eu podia abastecer o trator. Ele falou que sim, não tinha problema nenhum. O senhorzinho devia ter, sei lá, 80 e pouco, 90 anos. Ele era bem senhorzinho mesmo. Ele falou pra mim que não tinha problema nenhum. Aí o trator não entrava debaixo da bomba de combustível dele. E eu coloquei de marcha atrás, só a parte do depósito, pra não tocar no telhado, porque a bomba era baixinha. Consegui abastecer, mas deu um trabalho. Esse senhor, por acaso, ele foi 60 anos, ele falou pra mim, motorista de pesados, fez a Europa toda. Mas ele era bem senhorzinho mesmo, bem senhorzinho, devia estar entre os 90 anos, 80, 90, sozinho na bomba. Já era 8 horas da noite, aquilo tudo escuro. Graças a Deus consegui abastecer, mas a gente tem que tá bem planejado aqui, saber onde estão as bombas que dá para abastecer quando você anda com o cartão, para não passar por isso. Você vê que trabalho que dá, desengatar, encontrar a bomba, perguntar para a pessoa se pode, se ela deixa, porque mesmo o trator desengatado continua sendo um HGV. Pessoal, eu vou ficando por aqui.
eu agradeço de coração tudo que vocês têm feito, as ajudas de vocês, os partilhamentos, tudo, comenta, fica atento ao canal, muita coisa legal vai acontecer agora nesse segundo ano de youtuber. Vamos que vamos, vamos fazer coisa muito mais legal, vai ter muito mais música, vai ter muito mais coisas divertidas no canal, e eu quero que você me ajude a construir esse canal, me ajude a construir as séries e tudo, que você me ajude, dê sua opinião, se você gosta ou não gosta, diga aquilo que você quer ver, a pergunta que você quer que eu responda no Luciano Brito Responde, eu vou responder para você, eu vou juntando as perguntas, assim como muita gente vai perguntando a mesma coisa, nós vamos fazendo os vídeos, vai vir muita coisa legal, muita coisa divertida, pessoal, beijo no coração e até o próximo vídeo, se Deus quiser.